Nossos antepassados viveram milhões de anos vendo um mundo em tons de cinza e fazendo sexo sem amor. Mas em algum momento vieram as cores e o amor. E desde então, ninguém mais quer viver sem elas. Ver o mundo em cores é fácil. Já o amor é uma equação que requer um pouco de paciência. E por que eu tô falando tudo isso? Um dos mistérios na economia do comportamento é o cortejo. Aquela fase em que os amantes não vivem em plenitude o seu amor e eles jogam o que a gente chama de plain hard to get, que em português significa se fazer de difícil. Darwin dedicou grande parte de sua vida a fazer observações e entender o mercado do sexo. Ele fez observações tanto nos humanos quanto em outras espécies. Mas isso já faz muito tempo. As coisas mudaram, não biologicamente, geneticamente falando, mas culturalmente elas mudaram com certeza. Hoje, ambos os sexos podem escolher quando querem engravidar. A igualdade de direitos afeta o mercado do amor. E vale ressaltar que isso é válido para todas as relações, sejam elas hétero ou homoafetivas. Dois pesquisadores se dedicaram a entender essa questão do jogo do amor e puderam identificar que o orgulho e o medo estão mesmo muito presentes nessa fase. No primeiro estudo, eles identificaram quais são as atitudes mais frequentes no se fazer de difícil. E no topo da lista estava se fazer de confiante, mesmo quando você se sentia, na verdade, inseguro em relação à pessoa amada. Essa atitude está no topo de uma lista de 58 atitudes. Nessa lista incluem, obviamente, não responder às mensagens de texto, não ligar no dia seguinte e até mesmo namorar outra pessoa. Eles também verificaram que entre homens e mulheres existe muito mais semelhanças que diferenças. Num segundo experimento, eles verificaram que as pessoas jogam esse jogo para aumentar o interesse sexual e para checar o interesse do outro em um relacionamento a longo prazo. E o mais interessante de tudo, quanto mais as pessoas jogam esse jogo, mais traços narcisista e maquiavélicos elas apresentam. Ou seja, quanto mais uma pessoa joga esse jogo, mais traços de egocêntrico e manipulador ela apresenta. Mas na prática, o que acontece? Romeu e Julieta é muito raro. E poucos são os casais que não jogaram nenhum jogo. Mas se os dois lados jogarem muito duro, eles vão acabar separados. E esse seria o pior desfecho. Esse jogo só pode acabar bem se alguém der o primeiro passo. O único problema é confundir a sua incerteza com a falta de interesse do outro. A mensagem que fica é a seguinte: orgulho e medo são bons, mas em excesso eles fazem o seu mundo ficar metaforicamente sem cor e literalmente sem amor.